Olá meus amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje pessoal é dia de mostrar bastante flores, né? Ó, vou começar aqui mostrando a fabulosa para vocês. Planta que é sucesso aqui no viveiro. Floresce bem, muito linda. Antes de continuar aqui pessoal mostrando as outras flores, queria pedir a vocês que curtissem o vídeo. Se inscreve no canal quem não for inscrito. E não esquece de ativar o sininho das notificações para receber as notificações dos novos vídeos, né? Olha só que linda, pessoal, essa singela. Também dos meus cruzamentos. A fabulosa também é. Essa daqui também, pessoal, ela floresce bem. Eu ainda não fiz enxertos delas, né? Na verdade, está precisando ser podada. E aproveitar para fazer alguns enxertos também. Que ela é muito linda, pessoal, ó. Essa aqui são duas plantas enxertadas no cavalo só, né? Ó, tem a RB18, já tá queimada, já tá desbotada, mas tá florescendo mais aqui já, ó. Olha só que linda, pessoal. Olha só que linda, pessoal. Essa é a RB11. Ela é buquê, ó. Floresce bastante. Olha só que linda, pessoal. Fenomenal essa planta aqui, ela é singela, mas floresce muito, do jeito que eu gosto, e é muito perfumada. Aqui está mais uma matriz de açucena, já é a terceira floração em 3 meses, né? É acabando a floração e saindo outra. Essa tá, ela está vindo até um pouco mais xoxa, essa flor, mais pequena. Ela floresceu demais, as últimas duas florações dela. Já está um pouco cansada a planta, mas não para, pessoal. Cheio de botões ainda. Aqui está a minha RB55. Carregada de botões. É mais uma top aqui do viveiro, ó. Que coisa linda, pessoal. Fenomenal. Aproveitar mais uma vez para mostrar essas belezuras aqui, ó. RB19, enxertada aqui nesse planta enorme de galho. Tem também aqui a açucena, formando buquê. Açucena sempre linda, né, pessoal? Muito perfumada essa branca. A açucena é um pouco perfumada. Tem aqui a Star Style. Olha só que coisa linda, pessoal. Muito linda. Fiz mais um enxerto aqui de uma vermelha. Se eu não me engano foi RB27, muito linda também. Daqui a uns dias vai estar muito bonito aqui. Vai dar um efeito muito bonito com essa branca e uma vermelha aqui. Vai ficar muito linda. Fiz mais um enxerto de um Star Style aqui. Aqui está a açucena, pessoal. A açucena, minha matriz principal. Já passou praticamente a floração toda. Só tem um pouco de flores, mas ainda tá muito bonito, ó. A açucena é sempre show, né, pessoal? Aproveitar para tirar uma dúvida aqui. É sobre isso aqui, ó. O pessoal perguntou se ela abre bem os botões. E ela abre sim. Aí você deve estar se perguntando, e por que que essa tá no chão, né? Esse botãozinho aqui. Aqui, pessoal, foi por causa de chuva, né? Chuva não, de água. Quando for molhar as plantas, não pode estar molhando os botões, principalmente de plantas multipétalas. Se molhar, pega fungo e o botão não abre, ó. Acaba caindo e não abre. Mas não é defeito da planta. Aqui foi porque foi molhado, né? Ó, molhou aqui, pega esses fungos. Aí a planta não vai ter força para abrir. Aí, às vezes acaba abortando o botão. No caso da açucena aqui, ela segura por muito tempo, mas não abre. É tipo ela, é como se fica colado aqui esse fungo e não deixa, a flor abrir. Mas como ela é boa de segurar a flor, ela segura aqui, ó, por muito tempo esse botão aqui, até chegar o tempo dele cair naturalmente.
Mas isso acontece por causa da água, né? Não pode estar molhando os botões quando a planta estiver nessa fase de floração, né? Nem as flores. Se você molhar a flor, também vai pegar fungo. Isso é normal. Olha só que linda, pessoal. Quando ela abre multipétalas. No caso, ela aqui abriu com uma, duas, três, quatro, cinco camadas. Ó. Ela chega a abrir até com seis. Ó, essa corzinha como é linda, pessoal. Olha só, essa aqui tá abrindo. E tá abrindo um pouco meio amarelo, né? Ó. Olha essa outra aqui já abrindo um pouco rosa. Ela alterna a cor. Essa açucena é show. Vou mostrar mais flores aqui, né? Olha só, minha RB15. Uma amarelinha bem suave. Muito linda, pessoal. Quando ela tá no finalzinho, ela fica um pouco rosa, né? Aqui até uma flor de 10 dias de aberta já. Não tem jeito, o sol aqui no Nordeste é muito quente e acaba desbotando. Aqui foi planta que foi podada, ó. Está estile, sempre linda. Às vezes abre até com três camadas, ó. Sempre show. Pô, fiz poda aqui. Na próxima floração tem a floração ainda mais abundante. Vermelhinha, muito bonita, dobrada. Essa não é dos meus cruzamentos, também não tem identificação. Foi uma planta que eu troquei com a cliente minha. Não tem identificação. Aqui é uma flor de semente. Planta de semente, tá muito linda, ó. Parecendo uma árvore. Muito show. Arabela sempre bonita, sempre dando seu show também. Muito linda. Aqui não tem nem o que dizer, né? Ó. Doraci dando seu show aqui, ó. Olha só que espetáculo, pessoal, de flor. Ela tem uma cor muito vibrante. Essa aqui tá abrindo, ó. Ela abre para cima ou para frente, né? Não fica caída. Eu acho muito linda essa aqui, ó. Tem uma cor muito viva. Doraci. Em breve terei enxertos disponíveis, né? Poucos, mas vou ter. É uma matriz nova, ainda não tenho material genético suficiente para estar fazendo muitos enxertos. Olha só, pessoal, essa aqui de flor simples. Já está há 2 meses com flores. Não vai parar de florescer nem tão cedo. Tem bastante botões para abrir. Na verdade, essas plantas simples, a maioria delas floresce a época quente do ano todo, né? No caso aqui é o verão. Aqui no verão no Nordeste é sol praticamente 6 meses, né? Pouca chuva. E elas passam praticamente 6 meses assim, ó. Com flores, né? Tem uma matrizinha aqui de fabulosa. Aqui é a Boa Noite. Muito linda, muito confundida com a NR12. Mas não é, pessoal. Principalmente de longe. Aqui mais uma simples. Sempre gosto de deixar mais simples. Estão sempre com flores, né? Passou uma florada. Já tá vindo outra com força aqui, ó. Bastante botões. Não para de florescer. Aqui é uma RB27. Ela bota de cacho, pessoal. Ela já tá passando um pouco a florada, mas ainda tá dando seu show aqui, ó. Muito bonita. Essa aqui é uma branca antiga que eu tenho. Ela abre branquinha e fica com as bordas rosas, né? Floresce muito, muito perfumada. E muito linda também, né? Floresce bem. Ó, que coisa linda, pessoal. Aqui é um enxerto novo. Isso aqui é uma flor muito linda, pessoal. Quando eu tiver com flor, mostrarei para vocês. Aqui é RB101. Um amarelo lindo. Isso aqui tá florescendo.
Mais uma simples. Aqui tem mais uma simples. As simples sempre floresce bastante, né? Aqui eu acho que é a RB11, acho que, se eu não me engano, é a RB11. Ela forma um buquê, pessoal. Essa planta aqui, se estiver bem nutrida, ela forma um buquê, né? Fica muito linda. Aqui já queimou todas as flores, né? Já passou a floração. Aqui está a da lila. Vamos para mais plantas. Vamos ver do chão aqui também, né? Olha só, a vermelhinha está passando a floração também. Deixa eu tirar esses botões que já queimou, para que ela fique mais bonita, né? Ó, já deu outra presença. Muito linda, pessoal, essa planta aqui. Vermelhinho, bem forte, né? Aqui está Black Pink, a antiga Buraco Negro, né? Que eu mudei o nome. Outra branca, bastante florida. Aqui fiz um enxerto, né? Já pegou. Aqui eu coloquei a Star Style. Floresce bastante e vai ficar muito linda aqui, né? Mais uma simples. Essa aqui já é a terceira floração esse ano, pessoal. Vem uma floração, cai e depois vem outra. Aqui já passou, tá passando a segunda, né, ó. A terceira. Já tá vindo outra, ó. Aqui eu fiz um enxerto em uma simples. Ó. Não retirei os brotos. E estão vindo com floração, né? É uma simples. Aqui ó, RB71. Muito linda essa flor. Vou deixar essa floração aqui, depois é que eu tiro, para ficar só o enxerto de cima. Olha essa solta simples, pessoal, aqui. Que linda que está. Com bastante flores. Ó, Dalila. Quase 3 meses, pessoal. Já tá caindo o restinho. Aqui, pessoal, eu peguei pólen da açucena, né? E coloquei algumas flores aqui, ó, já tá saindo várzea. Ó. Não coloquei em muitas, né? Acho que só vou colocar umas 6 a 7 várzeas aqui, para as sementes saírem vigadas, né? Aí fiz esse cruzamento, coloquei a açucena, pólen da açucena na Dalila. Vai sair cerca de 50% dobradas e multipétalas, 50% simples, mais simples desse porte aqui, ó. Bonitas e bastante floríferas, né? Aqui está Arabella. Muito linda, pessoal. Sempre florescendo bem também, né? Mais uma simples. Ali está a Boa Noite. Pessoal, pensa que é NR12, não é? Essa aqui já passou a floração, né? Levantei esses galhos que ela pendeu. Ela floresceu tanto que pendeu. Tem até um vídeo mostrando aqui no canal, né? Mas já tá saindo mais flores novamente, ó. Nem folha tá saindo, tá saindo flor. Ela floresce muito, essa planta. Essa aqui ainda não floresceu. Eu expliquei no vídeo anterior aí que a genética dela não é boa de floração. Tem planta que não floresce, pessoal, nem amarrada. Ó, aquela outra ali, ó, como tá bonita. As flores grandes, né, ó. Plantada no chão. Muito linda. Aqui tá as arábicos, né? Até algumas com flor. Foram plantadas recentemente no chão. Desenvolvimento ótimo, pessoal. Em breve terei sementes disponíveis dessa genética aqui, ó. Uma genética excelente. Eu adquiri de fora, né? A genética do Léo BMA. Top de linha, pessoal. Essa aqui também já passou a floração, já caiu todos os botões. Tá se recuperando. Ó, pessoal, o sol aqui no Nordeste é maivado, ó, queima até a flor. Queima, queimando.
Essa branca aqui é muito top, pessoal. Tem essas outras aqui, ó, coisa linda. Aqui já passou a floração também. Bem, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo.